Olá, galera! Seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou o Beto. E eu a Eli. E nós já saímos daquele posto do vídeo passado. Dormimos ali em Araruama. Isso. E nós estamos em Araruama ainda? Estamos em Araruama. Sentido aquela grande ponte que tem ali no rio, né? É, ponte Rio-Niterói. Rio-Niterói. Só que agora descobrimos que tem um lugar legal, né? É, o Botânico das Asas aqui em Araruama. Vamos ver o que que é. Você conhece o Botânico das Asas aqui em Araruama? É um ponto turístico também, né? É, visitado então, por muita gente. É, e estamos aqui para conhecer e mostrar tudinho para vocês. E nós pegamos um ônibus e saímos da nossa casa e viemos aqui, não é? Não. Não. Nós trouxemos a nossa casa junto. Sempre. Essa aqui é a nossa casa. Moramos desta doblozinha, para quem não conhece. Moramos aqui e tentamos viajar o Brasil todinho com a sua ajuda, não é não? Isso. Vamos lá então? Ah, já aproveitando já no início do vídeo, não Olha, esquece de deixar aquele seu like. Muito bem. Né, comentar aí. Verificar se você está inscrito. E compartilhar com a família. Muito, compartilha muito. Cansa o dedinho aí. Vamos lá. Bora. Ali é o local. Vamos chegar lá. Chegamos no portãozinho aqui, olha, para você ter uma ideia dos horários, tá? Ó. De quarta a domingo, feriado, às 9h às 18h. Isso. Agora vamos ver por que que tem o nome do Botânico das Asas. O lugar aqui é bem legal. Portalzão aqui. Já tem os monitores aqui. E vamos entrar ali pra gente ver. Já na entrada aqui, galera, ó. Aqui estão os banheiros aqui, ó. Masculino e feminino. E aqui nós temos algumas informações aqui do que tem, ó. Palácio das Arasas, aves exóticas, lagos, área de piquenique, palácios das borboletas, área de piquenique de novo, lounge de alimentação, toalete e fraldário. Muito bem. E tem aqui também, ó, umas asas de borboleta que você pode ficar atrás dela aqui para poder bater umas fotos logo na entrada aqui que a gente fez. Vamos mostrar tudinho para vocês, hein? Que lugar legal, legal. Gostei, sabe? Pertinho da praia, não tá longe da praia. Tem umas coisas bem bonitas, ó. É de verdade isso aqui que tá aqui. Aí aqui tem arara, borboleta, vários tipos de aves. Vem as escolas aqui, os monitores mostram o lugar, explica a importância de ter esse tipo de bicho, inclusive as borboletas. E vou mostrar pra vocês aqui de pertinho, se der, se algum deles chegar bem pertinho aqui, olha. Tem o tucano aqui do bico amarelo, a cauda escura, igual que apareceu lá no Guto lá. Olha lá, olhando pra mim aqui, porque ela é curiosa. Olha aqui. Gente, olha que espetáculo. Olha que lindo. Gente, esse bico dele é forte, corta mesmo. Olha isso aqui. Olho azulzinho. Em volta do olho dele é azulzinho. Bonito, né? É. Ele vive aproximadamente 20 anos. Tudo isso? E uma curiosidade, o bico pode medir 22 centímetros e é constituído de tecido, tecido ósseo, esponjoso, areado, uhum, como favo de mel. Olha aqui, olha, olha, bicando a câmera, olha aqui. Olha só que da hora, gente. Olha aqui, pertinho. Belezinha. Tem arara vermelha ali também. Tem arara, né? Arara vermelha. Aí vem vindo atrás da gente, olha isso. Que belezinha. Olha aqui a arara, gente. Você? Aqui, ó. Rima aqui, olha. Aqui em cima, aqui. O tucano mar tá atrás de mim agora, aí. Já veio aqui, ó. Tem uma arara aqui. Ó, bonitinha aqui. Tem uma vermelha aqui. Tá querendo aparecer toda hora, meu amigo? Aqui é o papagaio. Aqui as araras, ó. Grandona, gente. Que linda. O ambiente aqui é bem na hora. O tucano não brinca em serviço, não. Eu vou pra lá, que senão ele vai ficar atrapalhando os papagaios aqui. Vai vir atrás de mim. Vamos ver se ele vai vir aqui. Ele tá atrás da arara lá. Veio. Aí. Já veio. Aí aqui. Tá parecendo o que aconteceu no Guto lá, do passarinho ficando andando atrás dele. Veio atrás de mim de novo. Veio atrás. Acho que ele tá curioso com a câmera. É, ele gostou da câmera aqui. Olha que lindo o voo dessas araras. Ah,
Espetáculo. A arara vermelha, ela vive de 50 a 80 anos. 50 a 80 anos? A arara vermelha. Que legal. Gente, o lugar aqui é bem... Ah, tem um outro tucano ali, olha. Tem um bichinho ali, o outro lá. Igualzinho, mesma espécie. Vamos agora para outro espaço. Gente, tem um espaço bonito aqui. O espaço é bem legal. E aqui é Araruama, né, que nós estamos? É Araruama. O endereço que você colocou aí, você lembra? Ou não? Não, só colocou Botânico das Asas. Já manda, já chega aqui pertinho, facinho. Ah, Botânico das Asas. Aqui dá pra fazer piquenique, tem até uma tomada aqui, se quiser carregar o celular. Tapete, ó. Esse tapete aqui é pra pessoas, que tá escrito ali, área de piquenique familiar. Aí aqui, colocaram aqui, olha. Bem legal um tapetinho aqui, pra criançada ficar bem de frente dos bichinhos. Inclusive, tem um aqui tirando o cochilinho. Aí, ó. Tirando o cochilinho. Um ali comendo. Hello? Oi, Loro. Oi, Loro. Oi, Loro. Bom dia, Loro. Oi. Tá achando muito frio essa noite? Oi, Loro. Oi, Loro. Bonitinho. Oi, Loro. Lembrando que não pode tocar nos não animais. Não pode tocar. E nem alimentar os bichinhos. E nem tirar foto com flash. Nem foto com flash. Vamos ver outros bichinhos. Ó, outra área aqui de piquenique, gente. Olha que legal. Arrumaram uns espaços bem gostosos aqui para piquenique. Acho que é fazão, eu acho, né? É, tem o fazão e o faz nada. Olha que bonitinho, ó, coloridinho. Gente, é bem gostoso passear aqui. Aí, Gutão, ó. Olha os espaços que fizeram aqui, Gutão. Tá vendo, ó? Uns negócios aqui bem... Bem legal, hein? Muito da hora. Faz aproximadamente 20 anos. 20 anos. Aí tem mais aqui. Tá vendo o espaço? Mais a área de piquenique aqui de novo. Aqui os bichos. Parece um galo. Ah, paisão prateado. Que bonito. Bonito. Nossa, o espaço é bem legal, hein? Legal, né? Muito dá pra fazer um piquenique. Essa parte aqui todinha aqui é de fazer piquenique. Essa área aqui. Gente, parece de mentira, olha. Mas não é, ó. É orquídea mesmo, de verdade, ó. Tem várias orquídeas por aqui. Bancos, tomadas. Tem uns coelhinhos aqui. Eu vou mostrar pra vocês aqui, ó. Olha que belezinha. Aí. Tem vários, ó. Acho que é porquinho da Índia? Porquinho da Índia. Porquinho da Índia. Vive 50 anos. Eu não tenho quantos anos. Ah, tá. É porque todos os bichos que vivem 100... Gente, que legal, ó. Tem um tratamento de água aqui. Do outro lado também. As famílias fazendo piquenique aqui. E tem a parte todinha bem iluminada aqui de noite, creio eu, porque tem bastante postes bonitos aqui. Não sei, o horário é até as 17, né? Até as 18 horas. Até as 18, né? Até as 18. Até as 18. A iluminação aqui é mais pro guarda poder ver tudo aqui. E pelo jeito estão em constante construção aqui. O lugar é novo, pelo jeito, não? Gente, de todas essas belezuras que a gente viu aqui, tantos animais, os espaços bem legal, hein, Li? Sai de tarde poste aí, escondido aí. Temos uma estrutura bonita aqui, né? Temos. Uma estrutura aqui bem legal, galera. Olha isso aqui. Feito esse garbolado. Pergolado. É, pergolado, cobertinho com esse material que é o poliestileno, alguma coisa assim. Tem esses banquinhos com tomadas aqui, olha. Nessa parte aqui tem os banquinhos com as tomadas. Mesa, essa mesa, gente, olha que legal essa mesa feita com madeira, já no jeito, envernizadinha. Toda a estrutura é de madeira. E feito também a pia. Pia, tanque, um bebedouro aqui que você pode pegar uma aguinha gelada. A estrutura é bem arrumadinha. Estacionamento ali na frente, é um estacionamento pequeno. Deve lotar num período, mas é legal, hein? O que você achou? Eu achei bem interessante para a família tá vindo, né? É. Passar um dia bem gostoso aqui. Traz um monte de coisa para comer. Isso. Tem banheiro. Tem, olha, dá para você passar o dia todinho aqui de boa. Lendo seu livro, mexendo no seu celular, dormindo se quiser também. Dá para tirar um cochilo. Muito legal, hein? Bastante arborizado. Gostei do lugar. Quem diria, hein, que existia um lugar desse aí aqui? Bonito, né? Lindão. Vamos lá, então. Banheiro tem bastante, viu?
Gente, agora ali vai mostrar o fraldário, porque eu passando aqui na porta eu já achei bonito. Não sei como que é lá dentro, mas... Aí, olha aqui. Bem estruturadinho. Olha que legal, hein? Banheiro. Olha que bonitinho para as crianças, que eu fiquei menino. Um espelho lindo, maravilhoso, com uma decoração linda. Olha só, gente. Tudo de granito, que lindo. Uma cortininha. Olha que gostoso o ambiente. Para a mãe tá... Tem uma duchinha higiênica, ó. Pra mãe tá cuidando do seu bebê. Olha só que detalhe maravilhoso que fizeram aqui. Olha que ambiente aconchegante. Tem até uma poltrona. Você, mamãe, que ainda tá amamentando, dá pra vir aqui e amamentar seu bebê calmamente, tranquilamente, nesse espaço maravilhoso, né? E olha só como o dia tá lindo. Uma coisa interessante, você vê a borboleta, coisa mais linda do mundo, mas você não sabe, ela não nasce uma borboleta. Vou te mostrar. Primeiro, uma borboleta bota os ovos. Então esses negocinhos amarelinhos aqui são os ovos. Depois ela se transforma nesse lagarto aqui, ó. Menos de um mês é um ano. Tá vendo, ó? Fica esse lagarto aqui. Depois ela cria essa casca que é chamada de casulo. Ela fica aqui dentro aqui um tempão. E depois ela se transforma na borboleta. No casulo, quando ela tá rasgando o casulo para poder sair a borboleta, se você ajudar... Essa borboleta não voa mais, entendeu? Porque você atrapalhou o desenvolvimento normal dela. Todas as coisas têm um tempo certo, inclusive tempo para todas as coisas, viu? Bota fé. Aqui é um laboratório, ó. Nós estamos do lado de fora do laboratório. Aqui é o lagarto no casulo. Tá vendo? O casulo fica assim, ó. Aqui já é um casulo vazio, já. A borboleta já saiu daqui, tá vendo? Esses casulos vazios. Então, lá dentro tem algumas já no casulo grudado nas folhas que eles deixaram lá. E o Botânico das Asas foi inaugurado quando? Dia 27 de janeiro de 2024. Ou Nossa. Seja, tá novinho. Tá novinho, bebezinho. Novinho. Vou mostrar agora o banheiro masculino. Simprão de tudo aí. Legal, arrumadinho. Legal, hein? Muito bom. Uma outra coisa interessante que passa despercebida onde tem árvores é o trabalho que elas têm de fazer algumas coisas bem da hora. Olha aqui. Um tipo de árvore se enrosca na outra e vai formando essas tramas aqui, ó. Tá vendo? Vai descendo as raízes dela, igual aquela ali, olha. Vai descendo as raízes dela e vai se entrosando na árvore aqui de um jeito incrível. Olha essa daqui. A árvore original nem aparece mais, porque essas raízes foram descendo e foram dominando a árvore original e vai sufocando a original. Olha só. Tá vendo? Olha aqui, ó. Ela desce um galho aqui, olha. Gente, isso aqui é um... Isso aqui, grossão aqui, é isso aqui, ó. Ele vai descendo, ó. E vai criando isso aqui que vocês estão vendo aí. Tá vendo? Que da hora. Esse tipo de raiz. E vai sustentando ela. E aí, o que vocês acharam do lugar? Legal, né? Também gostei, viu? Lugar muito bom. Vale a pena vir aqui curtir um pouquinho. Isso, levanta do sofá aí e vem passear com sua família aqui, que é bem legal. É. Ai, gente, o lugar aqui é muito bonito. Vale a pena vir. É grande o lugar, facinho de chegar, bastante sombra. E você pode deixar seus carros aqui na rua, pertinho do lugar onde você tá. Tanto lá de cá, lá de lá, ou nessa rua aqui. Ou tem também o estacionamento deles ali. E tem essa parte aqui todinha aqui, ó. Vocês vão vir de lá pra cá. Lá na frente está o portal, se eu não me engano tem a guarda municipal ali parado ali, na frente ali. Então o GPS te joga certinho aqui, ó. Botânico das Asas. Bora pra cá! Vambora! Galera, e passando, saindo de lá do Botânico, passando na rua aqui, olha que linda a igreja Assembleia. Gente, olha que bonitinha essas árvores plantadinhas, a lojinha aqui do lado aqui. Gente, bem legal. Você é bem-vindo aqui. Olha que da hora, gente. E também do ladinho aqui, olha. Já tem também um espaço para eventos aqui, olha. Tá vendo que legal? Gostei demais. Olha que bem arrumadinho. Gente, olha esse jardim deles. Infelizmente eu não consigo ver essa igreja por dentro porque o horário não permite, tá fechado, né? Eu achei bem bonitinho, bem arrumadinho. Que bonito. Oi? Legal, hein? Então, vamos embora então. Estamos na estrada, hein, Betinho? Saímos de lá daquele
Botânico das Asas. Botânico das Asas. Pegamos a estrada, estamos chegando na ponte Rio Niterói. Estamos indo aí. Estamos chegando. Passando assim sozinho, sem um comboio, tá com a gente. É. Nervoso não é por causa de nada, não, é por causa de nada mesmo. Né, amor? É. Nossa, que da hora. E aí, tá tranquilo também. Vamos embora. E outra coisa interessante aqui nessa ponte: que se o mar tiver muito agitado, ventania muito forte, essas coisas, eles fecham essa ponte aqui. Ela não. Eles travam tudo, não deixa ninguém. Quem tá aqui consegue sair daqui. Mas quem quer entrar não consegue mais, então trava essa ponte aqui por causa do excesso de vento, onda muito forte, porque aqui é um mar e é gigante isso aqui. E os portos tá tudo na beirada ali para poder pegar os container, colocar ou tirar dos navios que chegam. Legal, né? Muito bem. Quebrar esse coquinho aqui que a gente ganhou dos amigos lá de São Pedro da Aldeia. E estamos aqui no posto de gasolina em Barra Mansa. Aqui nós vamos tomar um banhão. Enquanto isso, enquanto a gente não toma nosso banho, em algum lugar ali vai fazer o almoço. É, porque na verdade vai ser um bom janta, né? Porque já são quase 17 horas. É, já são 5 horas da tarde. Sim. E a gente vai para um lugar que só vamos mostrar daqui a pouquinho. A gente vai tomar um banhão aqui. Vídeo, né? Isso. Fazer um almoço aqui rapidão. Eu estou com fome. Né? Uhum. Um arroz, um franguinho cremoso e batata palha, ó. Maravilha. Enquanto isso eu vou quebrar esse coquinho aqui, porque pelo que eu vi ele tá branquinho aqui dentro aqui, ó. O tamanho do posto aqui é grandão. Tem banho quentinho de graça. Não precisa abastecer e dá para dormir aqui também, tem espaço aqui para dormir. Não sei se a gente passa a noite aqui ou segue viagem. Vamos ver o que acontece. Eu falo para vocês daqui a pouco. Acabei de descascar um coquinho agora há pouco. Enquanto isso, o frango cremoso tá quase pronto, ó. Veja esse cheiro, hein? Olha isso. É quase estrogonofe. E naquela grande panela de pressão, o nosso arroz. O arroz é feito na panela de pressão. É, 3 minutinhos tá pronto. E eu fiz uma bagunça aqui porque eu tô com pressa, tô com fome. Derrubei o alho que eu triturei, ó. Aqui no chão. Veja essa bagunça, gente. Olha isso. Um caos. Ainda bem que sobrou um pouquinho, porque caiu com a vasilha com a boca pra cima. Mas então sobrou um pouquinho pra eu usar, gente. Tá quase pronto, sei, porque o cheiro tá maravilhoso, hein? É, tinha até um cachorrinho por aqui já dando uma lambida no beijo. Como é que o cachorro fez? Como é que o cachorro fez? Como é que, como é que o cachorro fez? Não, não, não faz aí. Não vou fazer, não. Ah, não vou fazer. Cheguei aqui, ela falou, o cachorro tava assim, ó. É isso? É isso aí. O cheiro tá bom. Faz aí, amor, pra nós ver? Não. Daqui a pouco vamos. Vamos experimentar esse rango aí. Porque tá quase escurecendo, a gente tem que arranjar um canto pra ficar. É, a lua já tá lá em cima, lá, ó. Ih,
limpa a bagunça. Bate! Gente, que maravilha! É gostoso, sim. É, nossa, falava assim, você, ó, pudim perde feio pra esse aqui. Tá pensando o quê? Né, amor? Não, assim também. Ela ainda ferveu a água com gengibre. Fica uma delícia. Olha o barulhinho, olha o barulhinho, ó. Lembrei da Sibeli, ela falou assim, ó, o barulhinho, o barulhinho. É o barulhinho. A Sibeli e o Casimiro do Bora Ver. Ah, é a Sibeli. A Sibeli e o Casimiro. Casimiro. Isso, eles falam que quando escuta o barulhinho, quando acabou, é bom sinal. Agora é só amanhã, porque senão depois eu não durmo, né? Galera, olha isso! Nossa! Vai, amor, experimenta aí, vamos ver. Isso aqui é o seu. É, usa o experimenta ali, então. Vou experimentar aqui, porque o isso. Seu... Beto gosta de comer de colher. Gosto de comer de garfo. Vamos ver então. Gente, eu tô. Não, é só o estrogonofe aí pra gente ver o. É. Não é estrogonofe. Não é estrogonofe? É frango cremoso. Nossa, que faz até bico pra falar, gente. Eu tô salivando. Eu tô vendo mesmo. Tô com fome. Vai então, experimenta aí. Maravilhoso. Então vamos almoçar então? Bora, jantar. Jantar, né? Almojanta. E como tá o prato do dia? Gente, tá maravilhoso. Bom? Esse frango ao molho vermelho, é isso? O frango cremoso? É frango cremoso. É frango cremoso. Com essa batatinha palha da Chips. Um arrozinho fresquinho feito na panela de pressão. Tá. Veja esse cheiro. Bom demais. O que foi essa parada aí, olhando pro nada? Sabe qual é meu sonho? Qual? Ganhar 10 mil por mês, igual meu irmão. Seu irmão ganha 10 mil por mês? Não, é o sonho dele também. Vamos jantar, vai, Beto. Gente, eu não aguento. Tô aqui parada. Eu tô aqui jantando. Paro pra ver o que a pessoa tá ali parada viajando. Dá nisso. Amor, eu queria comer o tatashi. Pronto, o que foi agora? Tatashi, eu queria comer tatashi. O que é isso, tatashi? É ovo. Tatashi. Ah, Beto. Vai, vamos jantar. Vai, esse aí tá melhor do que o tatashi. Vai. Eu acho que a janta não encheu o buchinho do Beto, não. Olha aqui, eu falei pra ele guardar o restinho que sobrou, né? Do frango cremoso no potinho. Ele guardou. Aí pediu a bisnaguinha. Eu falei, pra quê? Aqui. Tá limpando o que sobrou tá de creme. Muito gostoso esse creme. Usando ele a bisnaguinha. Tá um lacreme. Um lacreme. Bora guardar, lavar essa louça e tomar um banho aí. Se embernar. Porque aqui tá friozinho, hein? Mais tarde. Depois dessa janta maravilhosa, hein? Almojanta, aquele banho gostoso. É, tomamos um super banho aqui no posto de gasolina, muito bom. Agora um filminho e uma... pipoquinha. Delícia, gente. Pipoquinha com leite em pó. Bom demais, né? E com essa alegria toda... vamos finalizar mais um vídeo por aqui. Muito obrigado. Muito obrigado por quem assistiu até aqui. E no próximo vídeo vocês vão saber aonde estamos. E nós estamos no posto? Não. Não? Estamos no posto hoje, mas estamos indo assim, sentido ah, de um indo. Outro lugar, é. Ah, então vocês ainda não sabem. Eles não sabem onde a gente vai. Não. Nem eu. Você não falou nem pra mim. Olha só a situação. No próximo vídeo todos iremos saber, hein? Gente... não esquece de olhar para ver se você está inscrito em nosso canal. Isso, deixar aquele like. Dá um joinha. E comenta aí, tá bom? É, o seu comentário o mundo inteiro vai ver. Muito importante para nós. É muito importante para nós. E todo mundo vai ver o seu comentário. Então comenta com vontade mesmo. Escreve sem dó. A gente não consegue responder todo mundo, mas nós conseguimos ler um pouco, né? E dar o coraçãozinho para todos. É, como é que faz assim, né? Acho que é assim. Isso, assim. É isso aí. Gente, obrigado. Deus abençoe grandemente a vida de vocês. Porque se contar... ninguém acredita. Tchau, galera. Um forte abraço. Deus abençoe. Tchau.